Hoje eu queria, ao mesmo tempo que contar um pouco como se dá a confecção dessa pesquisa, ao mesmo tempo como o próprio Ricœur trabalha metodologicamente na sua pesquisa, e é um pouco essa a minha tese de fundo, né? E ao mesmo tempo eu trago alguns trabalhos que eu orientei aqui e que também foram importantes na solidificação tanto da metodologia quanto dos temas que se estuda em Ricœur. Então, no o problema da antropologia, eu tomei esse artigo que está no Antropologia Filosófica do Ricœur, que é de 88, e eu coloquei em inglês aí por causa de um problema que está nas traduções e que eu não sei como resolver. Eu já vi alguns resolvendo colocando sic, o que é problemático também, que é traduzir o homem como tema da filosofia, né? E que é o que está traduzido nesse livro da Antropologia Filosófica. O texto em inglês é o ser humano, né? Então já é mais palatável para o ouvido feminista, que nós temos desenvolvido também, nós, os homens, também temos desenvolvido esse tipo de sensibilidade, né? E que hoje, talvez não, vai ser, isso aí vai se solidificar e vai encaminhar um tipo de tradução e de limpeza mesmo da linguagem. Então, o que Ricœur faz nesse texto é tomar como ponto de partida essas questões kantianas, né? O que posso conhecer, o que devo fazer, o que posso esperar. E ele diz que a resposta não é mais kantiana, mas ela vai residir nessas mediações. E aí ele coloca as diferentes expressões discursivas do ser humano. Então, a antropologia, ela estaria presente nessas mediações. E um tema que, ou dois temas, dois grandes temas que vêm aí, dois grandes discursos, né, que eu escolhi, que de certa maneira representam a obra do Ricœur, é o tema do homem falível e do homem capaz. Aí eu fiz uma revisão da literatura e a gente já havia trabalhado um pouco na tese da Adriane Mobis, essa questão da mediação imperfeita, com a tese de que alguns vão dizer que tem uma unidade na obra do Ricœur, mas é uma unidade mais ou menos como querem os editores, né, para editar a obra. Outros já vão achar determinados temas que dão uma unidade para a obra. E eu defendo um pouco essa ideia de que a obra de Ricœur, ela tem uma unidade, tem uma continuidade de temas, de método, e ao mesmo tempo tem uma descontinuidade. Ou seja, ele trabalha com essa ideia de uma mediação imperfeita e que passa sempre pelos discursos. Então, isso que é chamado a via longa da fenomenologia hermenêutica, que é essa passagem pela linguagem, pela narrativa, pelo discurso, e aí ele vai escalonando
essa temática ao longo da obra, né? Também o tema da antropologia não está aqui no texto, mas é um tema que, como tem acadêmicos que trabalham com outras áreas das artes, das letras, da história, do direito e da saúde, então a antropologia é um tema capaz de unir essas diferentes áreas em torno de um só assunto. Então, nesse sentido, reapresenta a questão que abre essa conferência nos seguintes termos: que discurso sobre o ser humano, né, é aquele que a antropologia pode sustentar, é o segundo, terceiro parágrafo, e que não é uma obra do cientista. Então, isso aí é uma questão que é bastante, bastante pertinente, né? Então, dentro da evolução interna da obra, e aí, para quem está fazendo uma pesquisa, isso é importante, né? Então, trabalhar o estado da questão dentro da obra do autor, e também trabalhar o estado da questão dentro, qualificando aqueles autores que comentam a obra do autor. E nesse sentido, ultimamente, eu tenho enfatizado, e eu acho que a própria ANPOF e a pesquisa em filosofia no Brasil tem se voltado para isso, que é valorizar os nossos programas e a produção que nós temos. Então, por isso, nesse texto aí, vai aparecer muita coisa daqueles que estão trabalhando no Brasil, né? E dos meus orientandos também. Bom, essa primeira parte aqui só para encaminhar, então eu vou seguir ela mais fielmente, né? É importante ter presente que essa conferência de 88 se situa entre três das suas grandes obras. É bem depois da Filosofia da Vontade, que busca a falibilidade humana nas diferentes expressões simbólicas e mitológicas, um pouco depois do de Tempo e Narrativa, que se centra na própria capacidade narrativa do ser humano. Então, no primeiro, a falibilidade, no segundo, a capacidade. E antes de o si mesmo como um outro, que busca o humano na relação consigo mesmo e com o outro. Ser capaz de interpretar-se e de interpretar o outro. A minha tese de fundo é que Ricoeur não abandona o tema da falibilidade, que é o primeiro tema que ele vai trabalhar na Filosofia da Vontade, mas ele continua com aquela dialética entre homem falível, ser humano falível, ser humano capaz. Então, esse é um grande esquema, uma grande estrutura. Outra coisa que metodologicamente no texto de Ricoeur é importante, e eu penso, eu e o Cláudio já escrevemos um artigo sobre isso, sobre o estruturalismo em Ricoeur, é que Ricoeur continua fiel ao estruturalismo, que é grande pensamento do século XX. Mas também ele é fiel a um certo existencialismo, a esse lado da inserção no mundo, né? O ser no mundo do texto, da narrativa, onde a estrutura, ela então não fica aquela coisa formal que
Alguém vai dizer que o estruturalismo francês é um kantismo sem sujeito transcendental, né? E também não fica essa singularidade totalmente à mercê da liberdade, como quer Sartre, e avessa a toda e qualquer estrutura. Então, isso aí eu acho que o Ricœur, ele consegue, ele trabalha esse paradoxo de fundo também. Bom, quais são os diferentes discursos considerados pelo autor, por Ricœur? Seguimos com a hipótese geral de que o discurso filosófico sobre o ser humano, e aí eu uso ser humano e não mais homem, né? Está centrado em dois grandes eixos temáticos principais de sua obra, os quais atravessam do início ao fim a obra dele, que é o discurso da fabilidade humana e o discurso das capacidades, o homem falível e o homem capaz. Com efeito, entendemos que há uma continuidade temática básica entre esses dois grandes discursos, ainda que na superfície aparente se sobressaia com mais nitidez a marca das oposições, das descontinuidades e das rupturas, desde as quais as aporias e os paradoxos parecem ganhar preponderância. E Ricœur, ele é fiel a esse método de construção de paradoxos, aporias. Queremos dizer, em particular, que na totalidade da obra há uma continuidade profunda dos principais tópicos de sua antropologia. Porém, essa continuidade está demarcada por uma descontinuidade que liga e separa as diferentes fases de seu pensamento. Assim, podemos ver o problema da afirmação originária, inspirado na filosofia reflexiva, reaparecer na hermenêutica do si, sob as categorias de atestação e de reconhecimento, mas também na polarização situada entre uma antropologia centrada na experiência do mal e na necessidade de restabelecer a distinção entre finitude e culpabilidade, e uma antropologia centrada nas diferentes modalidades do eu posso, traduzido nos termos das capacidades. Então, um fio que vai ligar determinadas temáticas, mas esse fio ele é descontínuo. A questão que trataremos não é apenas como esses dois grandes discursos, em tese polarizados, irão se articular no interior da obra do autor, mas de outro modo como eles guardam certa correlação estrutural de fundo nas diferentes fases da obra do autor. É justamente aí que. Bom, primeiro eu fiz a resenha sobre a antropologia e depois eu fiz uma sobre a poética. E a partir dessa resenha sobre a poética, parece, pelo menos para mim, que ficou indicado essa correlação de estrutura entre essas duas temáticas. Isso aí eu que estou tentando articular, mas essa ideia de correlação estrutural, ela vem da poética. Nossa hipótese principal a respeito da antropologia filosófica é que os discursos a respeito do ser humano falível e do ser humano capaz se correlacionam com base no ser como, tratado nos dois projetos considerados gêmeos pelo próprio Ricœur, o da metáfora viva e o da poética narrativa dos três volumes de Tempo e Narrativa. O ser como é a definição que ele dá para o esquema da poética, ou essa ontologia da poética. Tal homologia de estruturas também direciona as possíveis respostas ao problema da unidade do autor. A correlação implica que os problemas sejam dispostos em forma de aporias e encontrem respostas em uma terceira via mista, que se identifica com o ser como da poética.
A terceira hipótese é mais específica, propõe que o discurso antropológico da falibilidade das capacidades também se estrutura de modo aporético e se resolve pelas diferentes alternativas poéticas. Insistiremos, ainda que de modo esquemático, em três alternativas poéticas, a saber, a poética da vontade, a poética da narrativa e a poética de si. O que queremos destacar é que Ricœur aplica o mesmo esquema formal no encaminhamento das perguntas e na confecção das respostas aos problemas antropológicos. Além de considerarmos viáveis as respostas dos comentadores que sublinham a continuidade entre o discurso da falibilidade e o das capacidades, ou mesmo as continuidades no tratamento de problemas, temas e métodos, apontamos para uma correlação estrutural de fundo que consiste precisamente em tomar teses opostas e dispô-las em uma configuração tal que permite que elas sejam respondidas de forma poética. Bom, então, esse exercício aí eu vou fazer nesses três pontos. Da poética. Na minha pesquisa bibliográfica, eu encontrei a tese do Valdinei, que faz na ética, né, na questão da frônesis, né? Bom, três problemas aí, e que eu comecei a pensar depois desse texto, e que talvez alguém tenha que resolver em algum trabalho, em alguma tese. Bom, se Ricœur joga a síntese para poética, e aí poética da vontade, poética da ética, da frônesis, poética do si, poética a narrativa, e ao mesmo tempo ele vai definir a poética dentro de determinados termos que, de certa maneira, segundo o meu ver, bastante superficial, porque eu não encontrei muita literatura também, é uma tarefa que fica é rediscutir o conceito como frônesis, como tecne e como poiesis, e ver como Ricœur procede e aplica esse mesmo esquema. Então, retomo o texto na Poética da Vontade. O tema da vontade nos remete a dois momentos distintos da obra. Aqui eu faço grandes argumentos, né? Em um sentido retrospectivo, remete-nos ao seu locus originário, demarcado pela filosofia da vontade, e prospectivamente, né, isso aí mais para o futuro, ao seu prolongamento contido em alguns escritos e conferências reunidos sob o título Fenomenologia do Querer, que estão nesse livro de Antropologia Filosófica. Mesmo aqueles que insistem na tese de que a unidade da obra descansa na poética, terão de contornar uma dificuldade anterior gerada pela promessa ricœuriana que não se cumpriu no âmbito da filosofia da vontade, a respeito da produção de um texto que tratasse a poética da vontade. No entanto, parece consensual entender que tal promessa se realizou no decorrer de sua obra. De acordo com isso, assumimos com Stevens que a poética da vontade, deixada em aberto inicialmente, fora preenchida em a metáfora viva e continuada em tempo e narrativa. Essas obras realizaram o que já havia sido antecipado, em parte pela simbólica, quando respondia de forma poética, ser como, as aporias do voluntário e involuntário, da finitude e infinitude, do mal passivo e do mal ativo.
É nesse âmbito que inserimos uma segunda resposta que entende a unidade da obra riqueriana residir na poética. Paul Mukenge Bantu, ele escreve na França, né? Ele deve ser africano, reitera que as lacunas ou os desvios apontados no desenvolvimento da obra de Ricœur não são rupturas ou parênteses deixados ao longo de sua trajetória intelectual. Ao que acresce, a unidade da obra repousa na lenta, progressiva e paciente elaboração de uma poética da liberdade. Desta perspectiva, a poética da liberdade não só estaria antecipada no que fora realizado pela simbólica, na filosofia da vontade, senão que se eleva como o próprio horizonte de sentido para o qual converge e do qual resulta o restante, a restante obra do filósofo. Não obstante, mesmo que fosse possível abarcar a totalidade da obra do autor, com base na continuidade temática, conforme que era a tese da Poética da Liberdade, formulada no início dos anos 90, antes de obras importantes como Memória, História, Esquecimento e O Percurso do Reconhecimento, entendemos que essa perspectiva responde apenas parcialmente o problema. Ante a lacuna deixada pela filosofia da vontade no tocante à poética, responde que a mesma foi preenchida pelo restante da obra publicada até o momento. Frente ao problema da unidade da obra, responde que reside na poética da liberdade. Com efeito, não responde suficientemente o problema da relação entre a unidade da obra e a antropologia filosófica do autor. Além do mais, a poética da liberdade, que vem adjetivada por um termo do campo da ética, a liberdade, isso é, indicando um conteúdo ético, limita de saída o alcance que pretendemos dar à poética enquanto estrutura formal. Mesmo assim, já é possível desenhar a prévia indicação do núcleo da resposta da poética da vontade em termos da antropologia filosófica. Trata-se de identificar a desproporção íntima do ser humano, afirmação original, discórdia original, que, segundo Ricœur, é o lugar por onde o mal entra no mundo. Não obstante, diante da incapacidade de explicar diretamente a presença do mal no mundo, o autor é levado a buscar uma solução alternativa na linguagem simbólica. A poética da vontade, assim, reside na própria possibilidade de decifrar ou decodificar o mal expresso por meio do discurso da simbólica do mal, ou seja, a simbólica já opera com base no ser como o mal é e não é apreendido. Então, esse ser como é a estrutura formal que o Ricœur constrói a partir da poética. O paradigma da poética da vontade também se aplica ao campo da ética, como mostra o Valdinei de Jesus, ao tratar a questão do respeito kantiano e do reconhecimento na ética ricœuriana. Entre as conclusões apresentadas, temos que a explicação poética da frônesis, prudência ou sabedoria prática, pode resultar em uma melhor compreensão do esquema de resolução dos casos difíceis na ética, os hard cases. Bom, isso aí o Valdinei que tem que nos explicar. No caso, como bem sugere, no nosso caso, não só é preciso buscar a unidade da obra no prolongamento profundo dos temas, senão que é preciso considerar juntamente a continuidade dos problemas e da metodologia empregada. E, de igual modo, é preciso explicitar o mesmo quadro teórico nos desdobramentos da antropologia filosófica do autor. Bom, aí vem essa questão: qual seria o tema, o problema, o método capaz de unificar a um só tempo a obra e a antropologia filosófica? Para responder à questão, tomaremos um caminho distinto, ainda que assimilando parte da resposta que passa pela poética da liberdade.
Concedemos que é possível entender coerentemente que as diferentes fases da obra ricoeriana encontram sua unidade profunda na poética. Porém, além disso, é preciso seguir com a hipótese de que a correlação estrutural proposta pela poética, que não se identifica com um simples conteúdo específico, tem de poder ser aplicada na compreensão do próprio projeto antropológico do autor. Para tanto, buscamos apoio numa segunda formulação da poética, a poética narrativa. Bom, aí o dicionário ricoeriano, ele traz o termo poético, a poética, e ele vai dizer que eles assumem esse giro poético da fenomenologia hermenêutica, apesar de anunciado com antecedência na Filosofia da Vontade, de fato só ocorre em três obras posteriores, que é a Metáfora Viva, do Texto Ação e Tempo Narrativo. No entanto, eles não respondem objetivamente à questão: o que é a poética? A nosso ver, ela precisa ser respondida para que se verifique a possibilidade de estender tal paradigma às restantes obras do autor. Bom, então aí eu entro nessa questão: o que Ricoeur entende por poética? A minha resposta é bastante esquemática e ela precisa ser mais desenvolvida, né? O locus em que Ricoeur parece tratar de frente à poética é a primeira parte de Tempo e Narrativa 1, de 85, em que analisa o livro 11 das Confissões de Agostinho e a Poética de Aristóteles. Este programa já estava delineado alguns anos antes, ainda que de forma sumária e esquemática, na sua conferência intitulada Entre Tempo e Narrativa, que foi traduzida, tá na revista Criterion, que nós traduzimos, João Botton e mais uma professora aqui de Santa Maria. Seguimos. Pode seguir no texto. Com base na análise do livro 11 das Confissões, de Agostinho, Ricoeur assume um esquema dialético que serve para reconstituir o impasse deixado pelas aporias do tempo e encaminhar uma resposta poética. E na sequência ele busca em Aristóteles a poética apenas indicada na solução, apenas indicada pelo bispo de Hipona na solução. Isso segundo Ricoeur. Então, isso aí é um nó, porque e quem estuda isso aí tem essa dificuldade, porque o Ricoeur ele compõe um esquema e um contra-esquema, onde ele toma Agostinho e Aristóteles como o que um não fez, o outro fez. Então, o outro fez e deixou indicado aquilo que não fez. O Agostinho deixa indicado a narrativa. Aristóteles trabalha a narrativa enquanto poética. Aristóteles não trabalha a vida, vamos dizer, enquanto essa sequência de átomos, de atos. Agostinho, no, na sua biografia de vida, ele tenta fazer isso. E ele não teoriza a respeito de uma poética. Em termos esquemáticos, podemos dizer que Ricoeur empresta ao termo francês poétique, traduzindo o grego poiesis, dois sentidos precisos. O primeiro é o sentido metafórico da ficção, o como ser, tal como atribuído pela poética de Aristóteles à noção de mímese, que está relacionada à imaginação. De outro lado, em segundo lugar, a poética se reveste do sentido de poder operante, de ação, de tecne.
que está associada à ideia de mitos, como atividade prática ou mesmo técnica. A poética é, então, compreendida como um ofício, uma arte ou técnica que consiste em tecer a trama, sendo que o verbo tecer, ou configurar na mímese 3, está associado à operação realizada pela mímese. E o complemento trama está associado ao mitos, respondendo pela tarefa de agenciar fatos. Nos limites de tempo e narrativa, a poética se define como o ato de narrar em que se a fabulação da imaginação, em que se tece então essa fabulação da imaginação com a experiência vivida. De forma complementar, não se pode esquecer que a incursão na poética de Aristóteles está motivada pela busca de uma resposta a dois paradoxos especulativos, a saber, o do ser e o do não ser do tempo, e o da medida de algo sem extensão física, mas apenas distensão, que é o tempo da alma. Resposta, segundo Ricœur, apenas esboçada nas Confissões de Agostinho. Bom, aí tem outra questão de fundo, e que eu acho que Ricœur, às vezes. O professor Gentil, no livro dele, diz que Ricœur dá respostas e não soluções. Mas, se a gente verificar bem, às vezes ele dá soluções. Então, pelo menos nos textos, na alguma tradução, eu não verifiquei no original, mas me parece que sim. Então, esses paradoxos, eles se solucionam ou se são respondidos sempre de maneira imperfeita, ou dentro da esfera da finitude. E essas respostas ou soluções a problemas especulativos, elas são remetidas à prática. Isso aí é muito difícil e implica numa concepção de filosofia de Ricœur que tem que ser explorado. Em comparação com a praxis marxista, com a própria ideia de ser uma filosofia que se resolve na poética, que alguns vão dizer dos marxistas mais no final do século XX, né? Todos os marxistas desembocavam para a estética, né? O caso do Lukács, do próprio Sartre, e aqui seria o caso do próprio Ricœur. Bom, mas isso é um outro problema, né? Sigo no texto. Ao analisar o tempo da alma no livro 11 das Confissões, Ricœur entende que Agostinho compõe seu texto com base em dois paradoxos principais: o paradoxo do ser e não ser do tempo, que é o paradoxo ontológico, e o paradoxo da medida, como medir algo que já não tem extensão física, como em Aristóteles, mas distensão psíquica. E aí a medida é poética. Pelo menos é o que Ricœur consegue arrancar de Agostinho, que não é fácil. Tem alguns estudiosos de Agostinho que acham bastante problemática essa tese, né? E que é quase musical essa artística, essa solução ao paradoxo da medida do tempo da alma. O cântico que ele evoca ali, no De Música de Agostinho, que o Ricœur não cita, vai aparecer essa mesma solução no campo do De Música, que é um tratado sobre a música.
Para Ricœur, continuo no texto, a solução ao paradoxo especulativo do ser do tempo encontra a resposta na poética. O ser do tempo reside na alma que se distende do e no presente, atenção para o presente do passado, memória, e presente do futuro, expectativa. O paradoxo da medida do tempo tem mais claramente uma resposta poética, pois é na poética narrativa. Isto é, no como se estivéssemos recitando um poema, entoando um cântico ou simplesmente contando uma história que se resolve, então. Lembremos que em sua argumentação, Ricœur enumera quatro motivos principais que o levaram a sugerir e que eu acho bastante original. Primeiro, Agostinho trata a questão do tempo na narrativa autobiográfica das Confissões e não num livro de física como Aristóteles. Segundo, o exemplo da frágil recitação do hino de Santo Ambrósio, né, Deus criador de todas as coisas, como solução ao paradoxo da medida do tempo, funde a argumentação especulativa com o poema. Então, a argumentação filosófica especulativa se resolve com a declamação de um poema. Terceiro, a poética recitação do hino é o próprio paradigma, é o Ricœur que diz isso, para medir todas as ações humanas, né? Da ação individual até a história, ele vai dizer citando um outro lugar das Confissões de Agostinho. E quatro, por isso, neste mesmo paradigma, está contido virtualmente todo o império da narrativa ou da narração. Do simples poema passa para a história de uma vida e daí para a história universal. Então, ele tira o paradigma da poética a partir de Agostinho, ou pelo menos deixa indicado, e complementa com Aristóteles, que tem um tratado sobre a poética. E que é o tema do nome da Rosa do Humberto Eco também, que a poética de Aristóteles, né? O livro perdido que trata do riso, né? É o tema básico ali da semiótica do Humberto Eco, que é outra coisa a explorar. A análise do texto de Agostinho, sigo no texto, deste modo é bastante frutífera para Ricœur, pois, segundo ele, abre o caminho que considera a atividade narrativa como solução poética do paradoxo especulativo, como se vê na própria escolha do exemplo da recitação de um poema. É solução poética. Esse aqui é o traduzido direto do texto francês. É o mesmo que dizer que a solução aos paradoxos especulativos são poéticas. Residem no ato de narrar, ato de recitar, ato de entoar um poema. Mas poderia ser, como em outros casos, no ato de tomar uma decisão, que é o caso da perspectiva que o Valdinei desenvolve, interpretar a si mesmo, a hermenêutica do si, interpretar o outro, respeitar a si ou o outro, reconhecer-se e reconhecer aos demais. Então, aí é uma unidade de temas a partir da poética. Seguimos, então. Eu sublinho, então, duas coisas aí na sequência. Ricœur considera que essas extrapolações sugeridas por Agostinho abrem o caminho para a solução poética contida no restante dos três volumes de Tempo e Narrativa. Então, é Agostinho que dá a chave para Ricœur. Em segundo, os aristotélicos vão me refutar aí, né? Mas como medievalista, eu tenho que defender
o meu lado. Em segundo, entende que, embora os paradoxos sejam especulativos, a solução é poética, o que significa dizer que escapa à simples argumentação especulativa e ingressa no terreno da ação. Ato de. Bom, aí aquilo que eu falei inicialmente, a ação, que tipo de ação daí? É a ação como techne, como phronesis ou como poiesis? A solução que vem da poética narrativa assim opera. Conjugando os polos do evento e da história, ela fornece ao paradoxo uma solução que é o próprio ato poético. É uma citação de Ricœur. Para nosso propósito, é suficiente registrar que, no plano estrutural dos três volumes de Tempo e Narrativa, o capítulo 11 das Confissões, que trata a questão do tempo da alma e a poética de Aristóteles, complementada pela física, que trata o tempo cosmológico, fornecem as duas estruturas correlativas da poética narrativa. Ou seja, o paradigma da poética que Ricœur aplicará ao restante da obra. E que, mesmo sem explicitar claramente, já vinha aplicando em sua obra. É o que ele resume quando diz: a poética de Aristóteles traz a réplica invertida da distensão da alma de Agostinho. Quer isso dizer. A experiência desordenada do tempo humano será articulada de modo narrativo, tal como sugere Agostinho nas Confissões, e a narrativa adquire sentido na medida em que ordena os dissonantes episódios da existência temporal, tal como faz Aristóteles na Poética. Não queiram fazer isso numa tese, né? Que não vai ser aprovada. Ricœur toma dois textos e aí, metodologicamente, ele não está tomando nem Aristóteles nem Agostinho, mas dois textos que são autônomos em relação a esses autores e tirando um programa para a sua teoria narrativa, que é uma teoria narrativa que se põe a par com outras teorias contemporâneas. Então, isso aí é uma. A criatividade nessa metodologia do autor. E que às vezes a gente fica muito engessado nos. Principalmente nas dissertações, nas teses, já dá para dar uns passos mais, né? Sigo o texto, mas também os rígidos esquemas e polarizações insolúveis das especulações teóricas se resolvem de forma poética, ou seja, por uma ação que não é simplesmente trabalho, praxis, nem técnica, tecne, pois é poietique. Tecne, no sentido de um trabalho com palavras ou uma técnica de tecer com vocábulos. Então, aí já vem quase naquele sentido que outros autores vão trabalhar, como Habermas, ação comunicativa. A ação é linguagem, é narrativa. A poética é essa ação com palavras. Que hoje é muito comum, né? Hoje o pessoal só clica em palavras, em imagens e já está agindo no mundo, né? Pelo menos se pensa. Com base nesse quadro formal, a nosso ver, Ricœur apresenta respostas poéticas aos três problemas principais de tempo e narrativa. Aí eu só estou resumindo agora, para entrar no segundo. No terceiro ponto, responde o problema da aporética da temporalidade, como já vimos,
Responde o problema do lugar e do papel da narrativa no conhecimento histórico e na literatura de ficção. São dois tipos diferentes de narrativas com objetivos semelhantes. A historiografia registra o que os seres humanos fizeram no passado, memória, e a literatura de ficção é invenção da imaginação. E aí, então, imaginação, memória. Imaginação é um dos temas de tempo e narrativa, memória já vai ser do último texto, Memória, História e Esquecimento. E, por fim, a respeito da distinção entre a escritura, a configuração da história, e a da ficção literária, responde que elas intercambiam seus procedimentos. A literatura aprende a narrar com a história, e a história aprende a imaginar com a ficção ao recontar o passado. Em ambos os casos, a poética da narrativa subjaz como uma estrutura de fundo em que se correlacionam e colaboram a memória e a imaginação produtiva na escritura do romance e da história, e mais tarde na resolução dos paradoxos da identidade pessoal e dos dilemas morais, entre outros casos, que é em si mesmo como outro, né? Bom, a questão agora é saber como o paradigma da poética é aplicado na confecção da antropologia filosófica. Antes de tudo, temos de conceder que, em tempo e narrativa, o acento está posto na narrativa como resposta aos impasses da permanência no tempo, ou seja, da identidade temporal realizada pela historiografia e pela ficção literária. Em si mesmo, no entanto, o foco muda paulatinamente e o esquema poético-narrativo é aplicado na resolução dos problemas antropológicos. Em particular, entendemos que a narrativa será tomada como um dos paradigmas da poética e que se aplica perfeitamente na resolução dos paradoxos da identidade pessoal. E aí a última parte dessa apresentação de hoje, que é a poética do si. Não há dúvida que o tema da identidade pessoal dá continuidade às questões referentes a uma antropologia que não se deixa atrair facilmente por respostas que encerram o humano numa entidade fechada a toda e qualquer mudança. Tampouco se deixa ofuscar pelas respostas que passam pelo total apagamento ou negação da identidade pessoal. É Hume, é o próprio Musil, na própria tendência do Wittgenstein, a queda do Império Austro-Húngaro, que é o período que vem para o Brasil, a imigração italiana também, que eram súditos do Império Austro-Húngaro e alemã. Então, já está, e o Musil escreve em Viena, no centro do Império, e nós temos também a Consciência de Zeno, do Ítalo Svevo, que é de Trieste, no norte da Itália, que é eslavo ali, e que faz parte do Império Austro-Húngaro e que escreve da periferia do Império. Talvez fosse interessante comparar esses dois. O Ricker pega o Musil, que é o do centro, né? Inclusive para entender essa própria identidade de italiano e alemão que se transladou para o Brasil, né? Com todas as distorções, né, que hoje nós temos no poder, os reflexos dessa identidade italiana, pelo menos no sobrenome, né? Como bem indica Amauric, que é um professor que esteve no Brasil um tempo, a ideia de uma constituição poética do si, poética do soi, leva Ricker a reelaborar os conceitos diretores de sua hermenêutica do si. Em consequência, já não mais se trata de decifrar símbolos ou de interpretar textos,
Tarefa levada a cabo nos trabalhos anteriores relativos à filosofia da vontade e à teoria narrativa, senão que a tarefa agora é a de interpretar a si mesmo e ao outro com base na longa via das narrações. De acordo com o que assumimos até o momento, na tentativa de responder à questão da unidade da obra, é possível derivar daí que, em si mesmo como outro, assim como em alguns artigos e conferências datados do mesmo período, encontramos o prolongamento dos temas e dos problemas apenas enunciados não só no final do terceiro volume de Tempo e Narrativa, senão que em outras obras anteriores. Um dos temas antropológicos que requer retoma é o da identidade pessoal, o qual já havia sido esboçado em seu artigo A Identidade Narrativa de 86, em termos de uma hermenêutica do si, nas seguintes palavras: conhecer-se, dizia eu então, é interpretar a si mesmo sob o duplo regime da narrativa histórica e da narrativa de ficção. Também é significativo que o próprio título, O Si Mesmo como um Outro, já remeta de um modo para o polo da imaginação, pois o ser como, utilizado para definir a metáfora e a narração, reaparece na expressão si mesmo como. E de igual modo, o como um outro também aponta para o polo da experiência fática da vida em comum. Além disso, em o si mesmo como um outro, requer introduz um dos aspectos inovadores na teoria da identidade pessoal, a saber, a distinção entre identidade idem e identidade ipse, que procura eliminar a ambiguidade trazida pelo termo idêntico. A terminologia apresentada se socorre da designação latina do mesmo pelos termos idem e ipse. Bom, essa aqui também já é conhecida e eu pulo ali para o parágrafo que começa a principal questão, a nosso ver, que serve para retomar as conquistas anteriores em termos da poética narrativa e já indicar o avanço em sua aplicação na resolução do problema da identidade pessoal, está formulada do seguinte modo: qual a contribuição da poética narrativa para a problemática do si? A resposta de Ricker é dupla. Em um sentido, indica os aspectos da teoria narrativa que vão ao encontro das abordagens analíticas da identidade pessoal, tratadas mais detidamente em o si mesmo como outro. E tem alguns que acham que Ricker não devia ter entrado na filosofia analítica, que é só para complicar a vida da gente, né? Em outro sentido, a teoria narrativa serve para avançar nessas discussões a tal ponto de poder indicar os limites e deficiência das mesmas. Bom, no primeiro sentido, aí tem aquelas discussões com o Strawson e com outros, né, que também, e Ricardo vai fazer alguns retoques, e isso aí também, quem já leu o si mesmo, ou pelo menos já leu alguma coisa sobre, já sabe, já tem em vista. Sigo no parágrafo ao lado desses aspectos, os quais indicam a apropriação de algumas contribuições trazidas pelas teorias analíticas da identidade pessoal. A segunda distinção estabelecida por Ricker aponta na direção que ele seguirá doravante, a da solução narrativa aos paradoxos da identidade pessoal. Bom, então aí eu vou sintetizar em três tópicos mais abaixo, né? O primeiro é o da permanência no tempo, né? Uma substância humana que permanece por detrás das mudanças. A dialética entre idem e ipse tenta resolver. No caso da identidade ipse, a permanência se dá pelo caráter e a identidade idem pela promessa, né? Isso aí também já é um tema conhecido que a gente pode voltar depois. Os outros paradoxos, eles tratam a relação do si com o outro. Um deles, a alternativa entre o si, que se identifica com o outro enquanto segunda pessoa,
pelo processo de fusão, e o psique procura se separar do outro mediante sentimentos de ódio, medo e desprezo. Sei também, já é um tema que eu trabalhei em outros textos e que eu vejo ainda como problemático em alguns aspectos, mas eu não vou entrar nesses problemas agora. Pode passar mais adiante no parágrafo seguinte. Pode seguir mais. Aí. Em ambos os casos, então, requer não só busca critérios para avaliar as enunciações problemáticas a respeito da identidade pessoal, senão que, de outro lado, procura restabelecer a dialética entre idem e ipse, que e quem, com um desenlace que encontra solução mediante o ato de narrar da poética narrativa. Bom, as conclusões, então, eu só anotei ali. Eu penso que teria que ver o que é a antropologia kantiana que Ricker não segue, né? Isso aí para uma pesquisa. Também creio que é possível, nessa questão do idem e do ipse, relacionar com as patologias da identidade, de memória, história e esquecimento. Eu fiquei até um dia pensando que o caráter é patológico e que a identidade, a promessa também é patológica quando ela não segue essa dialética, né? Porque a petrificação do caráter vai dar nas identidades coletivas problemáticas, né? Fascistas e tal. A outra questão do feminismo, né, que também fica implícita e que tem alguns trabalhos já nesse sentido, a questão da falibilidade, a fragilidade e a saúde psíquico, saúde do corpo também, que é outro tema. E essa é a filosofia como estética, literatura, ação como praxis, tecne e poiesis, que é esse tema que eu anunciei inicialmente. Tem uma bibliografia, e mais abaixo da bibliografia, eu só queria ver uma citação que tem para destacar, que é aí, que é de uma tese, é de uma qualificação da UFMG que eu participei e que eu destaquei. Portanto, o desespero irá aparecer a partir do momento em que se procura trair o finito por meio de uma existência fantástica, sem dever e sem vínculo. Ou até mesmo, eu colocaria e mesmo, em trair o infinito através de uma existência obediente, trivial e filistéia. Então, tem dois modos de traição aí, segundo o esquema de Ricœur, e que eu acho que está bem sintetizado aí. Trair o finito, né? A condição humana, que é não seguir a lei, sem dever, sem vínculo nenhum com as pessoas, com as instituições, é viver uma existência fantástica, deslocada do mundo, né? Fora do mundo, que é um pouco o que a gente às vezes acha que hoje está acontecendo, né? E o outro modo é trair o infinito, né? Através de uma obediência, existência obediente, trivial, sem sentido nenhum. Então, em Ricœur, isso aí é um paradoxo e sempre a síntese, essa síntese imperfeita, é essa tentativa de equilibrar esses dois extremos.